Está no ar mais um Tudo Artesanal e o último Tudo Artesanal de Natal. Eu não sei se eu digo para você que eu tô feliz por termos conseguido essa proeza de apresentar técnicas exclusivas com alegria, com toda a emoção que a gente pensou, ou se eu falo para você que eu amo Natal, a gente vai ter que esperar um ano para fazer outro programa de Natal. Mas olha, viver bem, fazer bem feito e fazer do jeitinho que você projetou, isso é o que importa. Faça bem feito, pense exatamente em como você quer e realize. A ideia é essa. Aqui o Tudo Artesanal já tem esse nome por isso, porque tudo fazemos aqui com as mãos. Colocamos a mão na massa, vamos em busca dos nossos sonhos e conseguimos realizar. E aí eu peço para você, faça também. Faça, porque isso tem um gosto totalmente diferente e dá um gosto diferente para a vida. Hoje nós separamos vários truques e várias dicas para vocês, mas também tem muita emoção, também tem mensagem, tem uma ida nossa, a última ida nossa ao centro da cidade, mostrando para vocês como montar um arranjo fantástico. Isso tudo começa exatamente agora. Sabe por quê? Porque você merece e nós fizemos com todo carinho. Então eu vou pedir para o nosso diretor aqui rodar imagens com exatamente o que você vai aprender. Gente, eu fico vendo essas imagens e eu adoro. Eu adoro porque eu preparar esses packs que nós chamamos aqui é fantástico. Pra quê? Pra trazer luz, pra trazer brilho, mas também pra encantar você. Pra você encontrar o produto que você quer fazer e você ficar com isso na mente, ir atrás do material, ir atrás da receita no nosso site, mas fazer de uma forma com que você consiga também sentir o eu que fiz. Agora, eu vou mostrar aqui uma coisa que eu fiz também e que eu quero mostrar pra vocês. O ano passado eu trocava toda vez o boneco de neve e falava Papai Noel, gente. Todo mundo tirou sarro, se vocês verem na internet, vocês vão reparar que eu faço isso. Olha só esse boneco de neve, que lindo. Lindo, não é? Agora eu vou pedir para os meninos soltarem a imagem que a gente fez, fantástica, enquanto eu preparo aqui. Ele é feito com base glicerinada branca. Depois da base glicerinada branca, nós colocamos aí a essência. Escolhemos aqui uma essência de anis com uma brincadeira de ozônio, que ficou muito gostoso. Você pode colocar também algodão ou oceanos, que o pessoal acha que combina bem, tá? Com essa brincadeira neve. Ele é fácil. Eu coloquei lauril, coloquei babassu, coloquei a essência e aqui não foi corante. Então, eu acabei de tirar da forma. É uma forma simples que nós lançamos aqui, ó. Então, tirei. Prontinho. Agora, vamos para a pintura. A ideia da pintura, ela é bem facinho. Deixa eu pegar meus pincéis aqui. Tadam! Tá aqui, ó. Ah, o paninho também. Calma aí que é um inseparável paninho. Gente, esse é bem fácil, vocês vão adorar. Primeiro eu vou colocar um aqui pertinho pra gente ir comparando. A brincadeira é começar pelo que é mais fundinho e que vai dar mais trabalho. Então, eu pego aqui o pigmento vermelho. O meu já tá engrossado com um pouco de amido de milho, tá? Vou vir aqui e vou pintar exatamente o cachecol dele. E ó, aí você fala, mas Peter, eu não tenho destreza pra fazer isso não. Consegue sim, gente, é bem facinho. É legal você pensar que a gente vai passar aqui algumas demãos, tá? Vai ser só uma não, porque uma não vai dar certo, porque ele abre. E você quer que ele fique bem forte a cor, não quer? Então tem que fazer direitinho. Vou pintar
Desse mesmo jeito, ó, vou mostrar pra vocês. Pintei aqui o vermelho. E hoje eu separei um montão de peças dessa pra você aí à distância conhecer quais são as outras, né? Porque nós passamos acho que umas 10 aqui, mas tem mais. E aí eu separei. Então daqui a pouquinho eu só mostro as imagens pra vocês. Então, ó, pintei. Vai fazendo bem devagarzinho. É legal porque se você parar pra ver, do mesmo jeito nós pintamos as outras partes, tá? Na segunda demão ela já dá uma secadinha, ela escurece um pouco quando é pigmento. Ó, você vai pintar as bolinhas, vai pintar o narizinho. E uma sugestão importante é você usar o pinta-bolinha pra fazer o olho. E é legal porque isso é tão tradicional e tão antigo. Você acredita que eu conheço um monte de gente que pergunta pra mim, ah, eu não tô conseguindo fazer o olho, como que eu faço? Sabe por quê, gente? Porque às vezes você que tá vendo aí já é do mundo da pintura e já conhece o pinta-bolinha. E tem um monte de gente que não conhece. Então, ó, vou fazer a bolinha. O meu ficou meio caolho, gente. Segunda vez, né, que ele fica caolho aqui no programa. Então, ó, você manchou um pouquinho com o pano. Se você não conseguiu limpar com o pano, você vai pegar um palito, vai pegar um palito de dente e vai limpar. E é interessante porque você consegue fazer a bolinha direitinho. Aí eu vou limpar aqui, ó, porque aí foi por isso que borrou. Então limpa e faz a bolinha de novo. Esse é o jeito de você pintar. E fica bem facinho. Ó, aê! Agora deu certo. Agora, gente, vou fazer o seguinte. Eu vou continuar aqui preparando quais são as outras dicas enquanto a Lu tá ali, ó, e tem um passo fantástico pra você. Eu tenho certeza que você vai adorar. Que tal um projeto muito natalino? Tão óbvio? Fica ligado, eu trouxe hoje um pinheiro de Natal em forma de almofada? Não, uma almofada com pinheiro de Natal. Um projeto feito em patchwork, muito legal, muito bacana, muito colorido, abusando do branco, vermelho e verde. Nada impede que tu use em casa um trabalho de outras cores. Mas se quiser usar o pinheirinho verde, eu vou adorar, porque eu acho que pinheirinho e verde são coisas que combinam muito bem. É um projeto elaborado, eu tenho certeza que aí em casa tu vai conseguir fazer. Qualquer dúvida, escreve pra gente. A gente fez um gráfico, escreve para contato@tudoartesanal.com.br e pede o gráfico do pinheirinho de Natal da almofada especial Tudo Artesanal. Vamos começar? Eu montei aqui na mesa pra gente ter uma ideia os pedaços de tecido para que a gente possa montar a almofada. É um projeto um pouco demorado, eu preciso que vocês trabalhem com calma, com muita tranquilidade, e eu tenho certeza que o resultado vai ser lindo. Dois princípios muito importantes para esse nosso projeto aqui. Um ferro de passar bem quente e muita tranquilidade. Como é que eu montei? Não se assuste em casa que vai ficar pensando, ah, como é que eu vou fazer esse projeto? A Lu Gastão não mostrou. Olha aqui, vocês vão escrever para nós. Eu trouxe o gráfico exatamente como a gente vai montar para que vocês tenham noção dos tamanhos dos projetos, porque isso aqui não são quadrados, não são apenas triângulos, é uma série de formas geométricas, ok? Então, para base, são dois retângulos e um quadrado um pouco mais estendido. Depois eu tenho a faixa da base do pinheiro, a parte central do pinheiro e o topo do pinheiro. Na verdade, nós trabalharemos quatro camadas, quatro linhas de tecido, vamos montar uma a uma, começando por baixo, base, primeira parte, segunda parte, terceira parte. Não te assusta, porque agora eu vou dar uma dica de facilitar esse nosso trabalho. A gente vai fazer da seguinte forma. Pegamos, costuramos bloco a bloco, com muita calma, um a um, daquele jeitinho assim super tranquilo que eu sei que tu vai fazer. E na hora de montar, eu vou colocar umas pequenas etiquetas, daquelas etiquetas de colocar preço, ou quem não tiver, coloca um pedacinho de papel, coloca uma durex ou com o próprio alfinete. Então, eu nominei da seguinte maneira: A1, que é o tronco, A2, A3, A4, A5, A6, B1, B2, B3, C1, C2, C3. Ok? Conforme o risco que eu montei para vocês,
que é um gráfico, eu coloquei da mesma maneira, então fica muito fácil de montar. No momento que vocês cortarem todos os pedacinhos do nosso pinheiro, da nossa almofada, vocês já vão colocar as etiquetas para facilitar na hora da costura. Ajuda bastante e não vai dar confusão de ai, costurei errado, vou ter que abrir e fazer de novo. Facilita bastante. Cortou, colocou a etiqueta com os números e as letras. E no momento que já tiver esse material já costurado, é hora de começar a montagem. O que, que eu vou fazer? Eu vou unir ambas as partes inferiores e vou costurar desse lado aqui. Aqui assim, vou colocar um alfinete para otimizar o nosso tempo. E essa parte, idem, vou rebater direito com direito e deixando para fora avesso com avesso. Ok? Costurado, o meu resultado vai ser dessa maneira aqui. É claro que eu vou passar com ferro quente, acomodar bem a costura do lado inverso para que o nosso trabalho fique muito caprichado e cheio de amor, para que nos dê um resultado bem satisfatório. Feito isso, é hora de costurar essa parte inferior na parte superior. E aí a nossa almofada já está quase finalizada. É claro que em casa a gente não vai levar 4 ou 5 minutos para produzir. É um projeto que demanda atenção, principalmente na hora do corte e da costura. Assim a gente já tem uma ideia do nosso pinheiro de Natal todinho feito em patchwork. Cada pedacinho desses aqui, eu quero que vocês coloquem todo o sentimento, todo o amor, todo o carinho, todo o trabalho, todo o cuidado que vocês vão demandar para essa peça, que vocês vão colocar nessa peça. Seja ela for vendida, se ela for presenteada ou se ela ficar no sofá da tua casa. O que importa é que ela transmita muito amor, muito carinho e, sobretudo, muita emoção. Costurado o nosso bloco de patchwork, é hora de fazer a almofada. E a almofada é uma peça bastante simples. Eu vou colocar o mesmo bloco na parte de trás. Vou costurar toda a volta como se fosse uma fronha de um travesseiro e vou encher com plumante, fazer um forrinho, encher com plumante. Eu trouxe os botõezinhos aqui, que é a nossa marca do Facebook, facebook.com/lugastal. Segue, é só clicar no curtir e eu vou estar pertinho de vocês. Coloquei botõezinhos de forma aleatória. Se vocês quiserem colocar botões dourados, vai ficar um charme. Pode colocar aqui também dourado, vai ficar lindo. Usa e abusa nas cores natalinas. Eu quero saber o resultado desse projeto, como é que vai ficar na tua casa. Eu tenho certeza que vocês vão adorar. É uma peça com uma vendabilidade muito boa. Não é uma peça fácil, então ela vai custar em torno de R$ 45 a R$ 50 o preço de venda, sendo que o custo vai ficar em torno de R$ 12 a R$ 15 se usarmos tecidos nacionais. Qualquer dúvida, escreve pra gente. Um beijo bem grandão e a gente tem mais novidades esperando por aqui. Arrasou, Lu. E olha só como fica lindo também aqui, ó, do lado da pintura de sabonetes, quando você detalha ele bem direitinho, ó. Olha que show e que fantástico. Show, né? E ó, eu tenho uma novidade pra contar pra vocês. Sabe qual é? A Lu, ela, o ano que vem, na nossa quarta temporada, vai trazer muitas novidades. Principalmente ela vai mostrar um outro jeito e um outro lado da Lu Gastal para vocês, que são truques e dicas para sua casa e para sua vida. Trabalhando com patchwork, ela continua, tem a loja, tem a empresa dela, porém, a gente começou a descobrir durante esse ano inteiro que alguns outros pontos da Lu, eles são muito valorizados e vocês precisam conhecer. E aí, nós separamos outro tipo de olhar para você entender como a gente pode ter várias facetas. Lu, parabéns, ela tá aqui ó, com a gente sempre e vai sempre ajudar você. E agora, para você que está assistindo Tudo Artesanal, a gente tem aquele um minutinho de intervalo e a gente já volta. Estamos de volta e olha só que lindo que eu separei para vocês. É a nossa forma anjo da guarda e com aquela técnica do dourar
você passando o pincel bem fofinho com a mica e fazendo um movimento circular, deixando ele assim, ó, totalmente metalizado. Show, né? Pra você dar uma lembrança de maternidade, se você estiver procurando. Olha que lindo, que lindo, que lindo. Ou pra você deixar aí no seu lavabo na noite de Natal. Fantástico, não é? Então, ó, agora, depois dessa dica simples e perfeita, a Lê tá ali com tudo prontinho pra mostrar pra você um arranjo em fibra de coco. Vocês vão adorar. E esse Natal tá cheio de cores e flores. E a gente vai continuar nesse ritmo, agora com um arranjo bem bacana, uma guirlanda com design bem moderno, bem diferenciado. Eu tenho visitado várias feiras, pesquisado bastante. Em revistas também, vasos de ponta cabeça, tá muito na moda, fica um design bem bacana. Então eu criei uma guirlanda com movimento diferenciado e com flores que também não precisam remeter às cores do Natal tradicional, que é vermelho, dourado, branco. Então, o que eu usei? Orquídea chuva de ouro com orquídea Cherry Baby, que tem aroma de chocolate. A ideia é iluminar o seu Natal com as cores do ouro, da vida, da cor, do sol, da energia positiva, né? Então, vamos lá. Como que eu fiz isso? Eu usei fibra de coco. O arranjo central, a ideia é na fibra de coco. Como que eu posso trabalhar isso? Tem gente que chama de cuia, outros que chamam de copinho, de fibra de coco, base, aí depende do lugar que você vai comprar, é chamado, mas é arranjo de fibra de coco, você compra o movimento que você gostar, pode ser no movimento de vaso ou de cuia também. O que eu coloquei? Cortei um pedaço de isopor que introduz aqui de forma bem justa, tá? E aí você vai preparar o seu arranjo antes, independente da flor que você vai colocar, sempre com o musgo desidratado. Por quê? Porque ele dá acabamento, faz sumir. Se você quiser colocar também a espuma floral aqui no lugar do isopor, pode. O problema da espuma floral é que a flor de biscuit é um pouquinho mais pesada. E aí ela cede e o arranjo não fica muito certinho parando no lugar, ele fica balançando. Eu gosto de tudo muito cheio de detalhe. Gosto que tudo fique perfeito, principalmente se você vai vender, tem que ter qualidade, tem que ter respeito com quem acredita no teu trabalho. Então, coloca o isopor, vai. Vamos combinar assim. Se for para tua casa, espuma floral. Se for para venda, isoporzinho. Revestiu tudo. Olha aqui. Aí você tem um laço. Eu gosto, voltando sempre no clean, eu gosto do movimento da palha, do dourado, uma coisa mais leve. Mas se você gostar do vermelho, de outras cores... Porque o Natal, hoje em dia, você decide a cor, né? O ano passado eu fiz a minha árvore em lilás, que eu adoro. É a logomarca... Tem essa cor lilás e eu fiz todo lilás. Eu acho que a gente tem que ter a liberdade de expressar mesmo os sentimentos e as cores que você quer vibrar pro seu ano, né? Amarrou aqui, posicionando o laço. Vamos dar uma arrumada nesse laço. Confesso que não sou perita em laços e sim em flores em biscuit. Peter Paiva é o mestre aqui para dar uma mãozinha nesse laço. É legal você colocar o laço antes, porque depois você vai colocar a flor, não tem perigo de estragar o seu arranjo. Então já posicionando o laço, corta sempre o excesso da cordinha. E a ideia que eu trouxe são as orquídeas Phalaenopsis também, aqui somente nessa base, nessa cuia. Mas se você for colocar na guirlanda, aí você pode trabalhar nas orquídeas que você gostar. Eu vou estruturar um pedacinho de um arranjo só para ter ideia de como que foi... que eu criei esse arranjo. Então eu tenho aqui algumas orquídeas e aí você vai acompanhando todos os passos que eu fui fazendo durante o ano. Essa é a minha ideia, usar tudo que a gente já aprendeu e transformar isso em arranjos harmônicos para o Natal, sem ter que de repente dispensar valores exatamente para o arranjo, né? Porque às vezes chega no Natal tanta coisa para comprar, é presente, é a criançada, comida e tudo mais, tanto gasto a mais, de repente você pode, com o que você tem em casa, transformar, né? Compra umas fitas e não deixar de fazer, que eu acho que é legal sempre enfeitar, né? Eu acho que é importante entrar no clima. Então aqui eu tenho um pedacinho de arame, a altura você vai definir de acordo com o vasinho que você for encaixar, a fita floral, que é a fita que você sempre amarra. É um melhoramento do crepom, para quem nunca viu eu fazendo. Ela tem uma colinha, conforme você estica, ela adere. E aí você vai amarrando botões, flores,
a flor que você desejar. Aqui eu tô montando um arranjo em branco para desejar muita paz, muita harmonia, muita luz para todos vocês. E para todos que passam pela casa da gente também, né? E que fica com aquela impressão gostosa de sentimento. Olha, eu tô amarrando então a flor e assim vai compondo todo o arranjo. Sempre harmonizando entre botões e flores. Se fosse outra flor, da mesma maneira, sempre estruturando num arame um pouquinho mais grosso, para que você possa introduzir aqui no arranjo. Vamos mostrar esse detalhe aqui. Olha. Eu fui amarrando as flores e criei três galhos separadamente. Olha, um, dois e três. Vamos virar assim que dá para ver melhor. Ó. Um arranjo com cinco flores, um arranjo com três flores e um arranjo com duas flores. Amarrei os três galhinhos em um só, compondo o galho final, que é esse aqui. E aí é só espetar no seu arranjo, criando aqui a cuia que eu fiz na guirlanda. Mas daqui a pouquinho eu volto contando para vocês como que eu transformei tudo isso numa guirlanda bem bacana. Fica aqui um gostinho de quero mais. Gente, que lindo, né? Eu continuo aqui apaixonado por decoração de Natal e cada produto que elas fazem a gente se encanta mais. E agora, ó, vocês vão conhecer um panô feito aí pela Lu Gastal, muito show para você usar como dica na sua ceia de Natal. E aí eu fico aqui, ó, com essa imagem maravilhosa de um produto que eu vou te ensinar daqui a pouco. Na dica de hoje, nós vamos fazer um panô que ele já vem pré-impresso. A gente encontra esse material pré-impresso em lojas de patchwork, em lojas de decoração e já vem com a facilidade de não precisar fazer todo o patchwork, fazer toda a aplicação. Esse aqui é um presépio, eu adoro presépio, eu acho que o presépio nos passa uma energia muito legal, eu acho que o presépio, né, ele simboliza o início de tudo, o nascimento de Jesus e eu particularmente tenho assim uma super queda pelo presépio. Eu sempre monto na minha casa, lá no estúdio do Gastal, e eu trouxe aqui para o Tudo Artesanal um presépio estilizado, mas que simboliza o nascimento de Jesus Cristo. Qual é a minha dica? A gente compra o pedaço de tecido já cortado de acordo com o tamanho do panô. Então é muito fácil, porque eu vou costurar em todo ao redor, eu vou colocar uma manta acrílica embaixo e vou fazer um forro na parte de trás para dar um acabamento bacana. E aí é hora de soltar a imaginação. Aqui eu peguei linhas de bordado e rebordei todas as estrelinhas. Eu posso usar também essa linha aqui, que é uma linha dourada, vai dar um efeito bem legal, vai dar um assim, vai reluzir, né? As estrelas vão brilhar e eu acho que vocês vão gostar. Eu posso bordar também o vestido do anjo. Aqui nas laterais, nas florzinhas, eu acrescentei botões. E aí eu posso soltar a minha imaginação. Aqui no manto da Maria, eu também rebordei as flores aqui do manto dela. Sempre são detalhes, sempre são cuidados. A gente pode colocar assim pedacinhos de palha de verdade na boca aqui da vaca. E a ideia é essa, é que a gente tenha muita criatividade, que a gente tenha muita imaginação e que a gente possa acrescentar detalhes e acrescentar muito amor e riqueza nos nossos trabalhos, assim, por mais simples e básicos que eles sejam, que eles fiquem ricos, que eles fiquem muito criativos, e isso vai encantar a nossa família, vai encantar o nosso cliente, vai encantar a pessoa que vê o nosso trabalho. De forma muito criativa, muito querida e tudo artesanal, essa é a dica do programa de hoje, especial Natal. Gente, aqui ó, atrás das câmeras é uma bagunça porque eles tentam buscar imagens para casar com o que ela acabou de fazer. E olha que show, um sabonete que eu vou mostrar para vocês daqui a pouco como dica para você também fazer o sabonete da Sagrada Família. Vocês merecem, né? Então a gente vai para o intervalo rapidinho porque o programa ainda tem muita emoção para você. Estamos de volta e olha só, agora aqui eu direto da cozinha do Tudo Artesanal vou te mostrar como fazer um truque super show para os seus pretzels ficarem lindos, lindos. Primeiro eu vou pegar aqui ó, a base glicerinada, ela tem aqui ó,
glicerina, chocolate, essência de chocolate, tá? Só que tinha, no caso dessa, um pouco de mica, que é o pó que a gente usa ali. Então você percebe que deu um efeito muito show. Essa glicerina é a mesma que eu utilizei para fazer esses biscoitos. Estava ali na produção, falei, ah, deixa eu trazer para o pessoal ver. Essa aqui, ó, é aquele biscoito super conhecido, delicioso, que a gente faz os pacotinhos dele. Olha que legal, gente. Facinho, né? Só que para ficar mais escuro assim, eu usei metade da glicerina branca e metade da glicerina transparente. Assim, quando você coloca o chocolate, ele vai para esse chocolate negro, negro, negro. Lindo, né? Fantástico. Agora, nessa glicerina que eu deixei aqui, eu vou ter que mexer, tá? Eu já tô deixando ela esfriar para conseguir chegar no ponto e mostrar para vocês direitinho. Eu vou fazer isso, ó. Mexo para lá e para cá. Vou colocar meu paninho aqui. Coloco ela bem perto do meu pretzel e vou vir molhando uma parte dele. Olha o que eu vou fazer. E ponho aqui. Molho uma parte dele e ponho aqui. Tem uma observação que é, se você rodar a sua bacia para você não molhar com esse guichinho que corre, o outro, aí você não vai ter atrapalhação, tá? Tem que ficar corrigindo depois. Olha que delícia. Que lindo, gente. Olha só a metade, igual aquele que a gente compra. E esse pretzel faz um super sucesso porque ele é simples, é um sabonete que você vende barato. Eu vendo a caixa dele com meia dúzia de pretzel a R$22. E isso faz com que a pessoa entenda que são vários sabonetes. Gostoso, super gostoso. E super comercial, né? Ó. Que delícia. Pronto, parece de comer, né? Agora, aqui sobrou mais um pouquinho? Sobrou. Eu vou, não vou deixar por menos, né? Vamos passar, ó. Sobrou bem pouquinho aqui. Então, aproveitando, vou colocar em todos para fazer o serviço completo. Deixa ele escorrer. E vem. Ops. Coloquei do lado contrário esse. Aqui. Não é só isso que a gente vai fazer, não. Aqui é só o comecinho. Ó. Aqui. É legal? Porque ele já esfria. Porque como eu deixei a base ficar a amornar pra fazer isso, ela já começa a ficar grossa, tá vendo? Já vira uma borrachinha. E aí prontinho. O que sobrou, eu derreto de novo. Uso de novo sem problema nenhum. Tá? Agora, vou fazer o seguinte. Deixa eu só limpar esse aqui. Pra visualmente não ficar feio pra vocês aí que tá em casa vendo. Ó, tira essa parte de baixo que grudou na mesa. Aqui. Pronto. Olha o que eu trouxe como sugestão pra vocês. Eu vou pegar aqui a canela, que as pessoas adoram. Vou pegar uma parte do pretzel, só a pontinha. Olha que lindo. Olha que show, gente. Só a ponta e faço essa brincadeira, como se fosse um de comer mesmo. Ó. Lindo, né? Tem uma outra dica pra vocês. Faça isso com todos, só a pontinha. Isso é canela ralada, não é canela em pó. A canela ralada, vou mostrar a textura pra vocês. Olha como que ela fica. Olha só, bem mais grossinha e bem melhor pra trabalhar. Agora aqui, vou fazer o seguinte. Vou continuar. Um minutinho. Eu faço em todos. Uma delícia, né? E é legal que esse daqui, ó, não falei o que eu coloquei. Mas eu coloquei manteiga de cupuaçu nesse pretzel. Coloquei essência de strudel. Com um pouquinho de doce de leite, bem pouquinho. Você pode trocar por mel, que fica bem legal. Porque o doce de leite, ele dá uma leve escurecida. E o mel já não vai ter esse problema. Tá? E ó, terminando. Terminando que ainda vou montar aqui uma brincadeira pra vocês. Já deixei prontinho ali. Mais um. Aí quem tá pegando, ligando a TV agora, vai falar, nossa, é de comer? Não é de comer. Sabonete, gente, por incrível que pareça. Aqui. E mais um. Isso que tá ficando na minha mão é exatamente a raspinha que tava grudando, ó.
Tá vendo? Tava grudando na bacia. Pronto. O que eu faço? Olha o que eu pensei. Aqui é uma glicerina que eu coloquei. Mica, bati e fiz essa brincadeira. Olha que fantástico. Não vou fazer em todos, tá? Fazer só em alguns pra poder ficar diferente. Mas olha, que chique. Depois que você fez isso, gente, eu peço que vocês deem um banho de transparente nele, tá? Ele assim na caixinha dá certo. Mas como esse meu douradinho eu fiz já faz um tempão, ele... Um tempão mesmo, gente. Eu acho que eu tenho ele 2 meses guardado. É uma glicerina batida. Dentro do saco, assim, ó, ela não endurece. Isso é legal porque isso comprova a qualidade, né, do material que a gente usa. E qualquer dúvida que vocês tenham para fazer o produto e conseguir essas facilidades, que é o que eu amo fazer, buscar essas facilidades, é só entrar em contato aqui com o nosso estúdio. 0-11-5594-5749. A gente tá aqui, ó, há anos, 14 anos, trabalhando com isso exatamente para dividir com você e para te ajudar. Agora, olha que fantástico. Eu fiz uma brincadeira aqui, ó. E vou colocar para vocês. Olha que lindo. Olha que fantástico. Tadã. Não encanta, gente? Não é de apaixonar trabalhar com isso? Olha só. Olha que imagem fantástica. Vou pegar o primeiro que nós modelamos. Aê! Alguns terminaram. E aí? Prontíssimo. Amo. Perfeito. Agora pega bem fechadinho aqui, ó. E olha só que lindo. E o melhor é que tem o prazer do eu que fiz. Quando você fizer, usa isso. Porque eu acho que o que a gente faz de bom, a gente tem que mostrar. E o que a gente faz de bom, a gente também tem que se gabar por isso. Faça. Seja educado, trate bem, seja gentil, faça da melhor forma, que aí sai sempre isso assim, ó, desse jeito e exatamente pra você. E agora, a Lê tá ali, ó, com um truque muito especial, exatamente pra você. E nesse Natal, além de cores e flores, nós não vamos deixar nenhum segredo para vocês. Acabei de ensinar a cuia, o copinho, o vasinho, tudo bem. Como que eu estruturei isso? Vou contar para vocês. Aqui nós temos uma guirlanda circular, que poderia ser de isopor ou pode ser de matinho também. Você compra, no mesmo lugar que você compra os materiais de fibra de coco, de floricultura mesmo, de arranjos, você compra ela também já estruturada, circular. Se não encontrar, pode ser de isopor. Aí você cola com cola quente toda a base dela com o musgo desidratado, para que fique bem bacana, bem acabado o trabalho. Sempre antes de amarrar os vasos. Antes de estruturar os vasos aqui, coloca ele aqui já com o musgo e com a espuma floral ou isopor, o que você escolher. Amarra com... O legal é amarrar mesmo com uma cordinha tipo de sisal, para que componha o arranjo na mesma estrutura, tá? Se você não tiver, você pode até amarrar um araminho, só que depois tem que esconder com um pouquinho de musgo para ficar bem bacana. Posiciona a flor e a ideia é um vaso de ponta cabeça e o outro para cima, criando um design bem bacana, bem moderno. Para que flores fiquem realmente de ponta cabeça. Independente se é chuva de ouro ou não, o ideal nessa guirlanda é que seja galhos mais longos, para que você possa fazer essa disposição diferente de altura. Então posiciona, esse vaso estava composto na minha casa, normalmente, um vasinho de cerâmica e tudo. Eu só tirei e estruturei ele aqui na fibra de coco. E fazendo esse ângulo de volta, olha, deu uma harmonia bem bacana. Então é só o jeito que eu fiz o passo a passo, a única diferença é amarrar numa estrutura circular de base para guirlanda, preenchida com um musgo desidratado. Um belo laço, sempre glamouroso, sempre bacana, para que você possa arrasar nesse Natal, com muita flor, com muita luz e com muito amor. Arrasou, e agora eu vou arrasar aqui também. Eu tô montando exatamente e mostrando pra vocês como que a gente faz aqui, ó, nos bastidores, pra você ter aquela cena linda e a gente conseguir encantar você. Encante e faça super bem feito sempre, sabe pra quê? Pra você ter esse resultado. A gente vai pro intervalo rapidinho e a gente já volta.
Gente, olha que delícia e que lindo todo esse dourado e essa decoração. E eu tô aqui, ó, aproveitando que é o último dia do nosso Natal aqui do Tudo Artesanal. Esse ano nós separamos um especial, muito show pra vocês no próximo programa, onde vai estar a turma toda aqui fazendo a maior bagunça, mostrando o que ama fazer, mas também mostrando o seu jeito de viver. Vai ter uma grande conversa e uma grande discussão pra vocês entenderem como que eles conseguiram aproveitar tudo que eles passaram aqui. Não só dentro, mas também fora, depois de expor para vocês o que eles amam. E agora eu trouxe também uma outra técnica. Na verdade, um outro produto que é super charmoso e eu não queria deixar de mostrar para vocês. Dá uma olhada nessa ovelhinha, que linda! Olha isso! Linda, não é? Super fácil de fazer. Aqui, ó, ela tem apenas um rosinha bem suave nas patinhas. Aqui, o chifrinho dela, o olhinho. E fica assim, super encantadora. Olha que gordinha e que linda. E os meninos separaram uma imagem bem linda para vocês verem também. E aí se encantar. A ideia de encantar é o que plena aqui no Tudo Artesanal. E a gente quer que você veja uma imagem dessa e queira fazer também. Mas para você sentir o eu que fiz e sentir a qualidade do que você pode fazer. E agora, falando em qualidade, do lado de peças tão lindas assim, eu falo do fundo do meu coração. Muitíssimo obrigado ao pessoal lá do Galpão das Flores. Hoje nós vamos passar a nossa última matéria de lá, aonde fizemos uma bagunça, tomamos um café, foi uma delícia, mas o mais gostoso, o desprendimento dos dois lados, para fazer com que essa parceria dure muito tempo. E muito obrigado mesmo por você estar do outro lado e por todo mundo que ligou no Galpão, que foi até o galpão, que agradeceu as meninas, é muito legal, né? Ela passou a resposta pra gente de que teve uma turma que foi até lá e agradeceu, que ficou lindo, muito obrigado, porque encheu os seus olhos. Muitíssimo obrigado. Seja assim, faça sem esperar um retorno, faça de coração. Isso dá uma resposta muito positiva. Obrigado por você estar aí do outro lado, acompanhando Tudo Artesanal. E ó, vou te fazer um pedido, sabe qual é? Eu vou pedir pra você, pro ano que vem, pedir mais, peça receita, peça estilo, peça o que você quer que a gente faça lá de cá. Nós fazemos com toda a inocência do mundo e com todo o cuidado para você amar. E agora, roda o VT. Diretamente da Valtier, hoje com mais dicas e truques para vocês que vocês vão amar. Se você quer algo mais clean, mais sofisticado, a gente tem essa árvore aqui, olha que linda, e tem também os esquilinhos todo encaixado nela. Fica fantástico, não fica? Agora, se você quer fazer uma árvore super diferente, que tal fazer uma árvore turquesa? Olha só que lindo, gente, os acessórios, colocar os bonecos de neve, as corujas, acessórios azul com prata, branco, enfim, marrom. Se você pensar em doces, olha que fantástico, o cupcake, o sorvete, olha o boneco de neve, que lindo, e esse cordão, que fantástico, muito show, a casinha, dá pra você montar tudo o que você sonhar. Bom, quando pensamos no Natal, pensamos sempre no dourado, no vermelho, e a gente está aqui justamente para isso, para abusar nas cores. Que tal montar uma guirlanda para colocar no centro da sua mesa aí, para decorar, na cor turquesa? Olha só. Eu trouxe aqui a guirlanda, um vaso, assim um pote de vidro bem imponente, grosso. Aqui eu vou colocar uma vela no centro, olha só. E aí eu escolhi aqui umas bolas, umas listradas, outras azuis. Eu vou distribuindo isso. Olha só, que bacana que fica. E vou distribuindo. Eu quero colocar também a cor prata. Trazer bastante sorte aí para sua vida.
Bom, vou colocar mais um aqui. E aqui, procurando, eu achei uma peça super inusitada para complementar aqui na decoração. Olha que show! E vou continuar montando aqui o meu acessório para o centro de mesa. Gente, e olha que show que ficou. Espero que vocês tenham gostado, que eu fiz especialmente pra vocês. Eu amei. Legal que azul ficou muito show, né? Fica, dá um contraste com o prata aqui, depois aceso. Isso vai ficar maravilhoso na sua mesa. E você muitas vezes está aí, encontra um monte de coisa nessas lojas e fala como unir. A Diná fez exatamente isso. Mostrou pra você como unir coisas lindas e deixar sua casa cada vez mais linda. E o nosso Natal é isso. É isso aí. União, aqui um preço bom e com muito bom gosto. Muito bom gosto. E a gente quer, ó, ver sua casa linda, linda, linda. Assim como você. E agora, eu tenho que mostrar todas as dicas que eu trouxe também pra vocês. E olha que lindo, gente, esse quarteto aqui, onde você tem a brincadeira do boneco de neve, da árvore, do biscoito e aqui da bola. Olha que legal e que facinho de fazer, gente. A pintura conquistou, a pintura reinou nesse Natal, mas também colocamos várias técnicas aqui para vocês. Não só aqui, mas se você entrar no meu Face, é só você colocar lá facebook.com/PeterPaiva que você vai ver vários álbuns com muitas fotos para você se deliciar. Avisa os amigos, curta e também indique para o pessoal, porque assim eles entendem um jeito diferente de viver e de também conduzir as brincadeiras que se cria. Aqui, ó, do lado de cá eu trouxe os produtos para vocês. Olha que linda essa imagem. Esse daí é o Papai Noel, muito bonitinho, super bem pintado, e esse tem um toque também de glitter, gente. Então os meninos fizeram imagem para vocês e eu tô com ele aqui, ó, na mão para vocês verem também o tamanho. É pequeno e fica show, né? Dá para você entender o estilo e aí nas datas comemorativas você brincar a valer. Tem outra também, a Sagrada Família. Olha que imagem linda que eles fizeram para vocês. E a pintura é simples, só lembra de passar o amido de milho primeiro para deixar mais fosquinho e assim você consegue fazer a pintura com muito mais facilidade. Aqui o detalhe é você fazer com um pincel bem fininho, aí ele fica bem perfeito, tá? Prontinho, olha que lindo e quanto detalhe. Vou mandar um super beijo. Vou mandar um super beijo pra Silvia, que é daqui da produção. Ela adora a parte da pintura e é muito interessante, porque a gente vai se aperfeiçoando. Ela se aperfeiçoou e se profissionalizou na parte das pinturas. Então a gente pega a referência, como é a flor de verdade. Olha, isso aqui tem sombreado fundo, explica tudo direitinho. E ela adora, fica sentada lá com uma musiquinha e fica numa paz e consegue fazer isso exatamente como você tem que fazer. Agora eu vou mostrar para vocês como pinta essa próxima imagem que vocês vão ver agora, que é a flor de cerejeira. Olha que linda a flor de cerejeira. Show, facinho, e é feita com uma forma pequenininha, super barata, que é a nossa forma de flor de cerejeira. Tá aqui, ó, e a maior, tá? Fizemos com a essência de flor de cerejeira, com extrato de aloe vera também, que é um extrato para todo tipo de pele, por isso que a gente usa muito ele. E aí eu vou fazer o seguinte, olha que fácil. Eu vou pegar o nosso pote de amido de milho, o nosso pincel bem fofinho, vou passar o pincel. Para que essa passada de pincel, gente? Para ficar fosco e a tinta pegar bem facinho. Tá? Então, ó, tá aqui. Vou fazer só duas pra vocês. Primeira etapa, pronta. Tá aqui. Agora, próxima etapa, godê com tinta. E aí eu vou pegar um pincel, vou molhar aqui, ó. Você vê que a nossa tinta tá mais engrossada. Opa, esse pincel, ele tá com um pouquinho de uma outra cor na ponta. Deixa eu ver, pra não deixar a nossa flor suja. Vou pegar um outro. Tá aqui. Vou passar um branquinho do centro para a borda. Olha que facinho. Passo do centro para a borda. Aqui. Com branco. Que dá um destaque, mesmo sendo branco de fundo, dá um destaque muito show. Tá? E olha o amido de milho o que faz.
Em seguida, eu vou pegar um rosa claro. Esse rosa claro, ele vai servir, ó, tá aqui, tô pegando o rosa claro. Esse rosa claro vai servir pra você pegar também do centro e puxar, fazendo o degradê do centro da flor, ó. Fácil, né? Você acredita que é praticamente isso? A gente faz a brincadeira, se quiser alongar um pouquinho, alguns, ó. Nós temos um tom mais forte que dá pra você usar. Que agora você pega ele, que é o mais forte, ó. Que é o branco com o rosa. E pinta só o miolo. Pode deixar depositado ali. Se você quiser brincar de puxar só uns fiozinhos, você pode puxar só uns fiozinhos. Olha que delícia. Aí a gente não vê a hora passar, né? É maravilhoso fazer o que ama. E levar isso, conduzir isso pra vida. Agora, pra finalizar, eu venho com o amarelo. E aí o amarelo é fácil, porque o amarelo eu vou passar só onde tem as bolinhas, ó. E é legal que você passa o pincel, mesmo o pincel tá todo desgrenhado assim, ó, todo aberto. Você vem aqui, passa, ó, ele por cima e olha que show. Faz em toda a volta e aí você vai conseguir ele assim, ou na pontinha só, tá? Olha que lindo. Ou você passa do meio até a ponta. Aí é legal fazer um pouco diferente. Faz alguns de um jeito, outros de outro, e você consegue exatamente mostrar não só a habilidade, mas mostrar que você consegue reproduzir alguns detalhes super especiais. A gente tentou reproduzir e eu acredito que nós conseguimos. Sabe por quê? Porque você estava do outro lado com toda a positividade do mundo, com toda a vontade de aprender e com todo o carinho. Porque vocês sabem que aqui nós fazemos com todo o amor para você poder utilizar e utilizar também o que a gente tem de alegria e de felicidade na nossa vida. O melhor. Não é só dividir o pão que a gente tem, mas dividir o sentimento e dividir também essa alegria. Você conseguiu algo, achou algo que te deixou alegre, divida isso, divida, porque isso não tem preço. O pão, às vezes, tem preço. A gente consegue, a gente trabalha, a gente ajuda, isso é muito importante, como falamos aqui, nesses episódios de Natal. Mas dividir a alegria, dividir o sorriso, fazer por onde a pessoa ri ou encontrar alegria para dar a vida das pessoas, isso é muito importante. Tem um monte de gente à nossa volta que está precisando sorrir mais. Faça ela sorrir, ajude-a, por favor. Deus vai ficar muito mais feliz e eu tenho certeza que o meu compromisso com você de fazer as pessoas ficarem mais felizes e ter um Natal muito melhor vai ser cumprido. Eu te agradeço por estar do outro lado. Esse vídeo é bem fininho, como eu sempre digo, e a gente está juntinho. Eu te espero aqui para um super programa semana que vem.